Se quiser mudar a lateral, fala dentro. Oxi.
frente. É, quem pagou foi o Carlinhos. Ah! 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 O Carlinhos pagou. Você defendeu quantos pênaltis? Só aquele um. Vai! Ah, você, mas na primeira você nem passou? Passei? Eu tirei o Claudião? Ah, tirou o Claudião? Você não tava aí não, cara? Ah, eu tava jogando tudo lá, eu acho que os pial nem. Daí eu fui embora, mano. Já era 3 horas, eu tinha que ficar com as crianças. Já deu uma? Já deu uma? Esfriar, Foi 4! Boa!
fica correndo, só atrás dos caras. Vai esquerda, direita, descer. Vamos lá, Tomar. Vamos acertar isso aí, ó. Vamos jogar, pô! Desce, Juninho. Vai, Gabriel. Desce aqui, ué. Agora, ele é teu, ó. Mas você tá na lateral e a lateral quem tá ficando? Então, vamos lá. Desce aqui, Dudu. Rua, rua. Passa, rua. Desce lá, Wendel. Desce. Aí. Ai. Tirou. Bola, Alexandre. Ei, só posicionar certo, pessoal. Vai, cara, vamos entrar um nem baixo, não. Bora, Alexandre. Vai, já sai pegando. Ei, deixa a lateral aqui, Alexandre. Vamos lá. Ajuda o meio, ajuda o meio. Entrou, opa, eu vi. Eu vi. Ei, quero você também aqui, ó. Tá? Ei, ei, quer ser expulso? Hã? Ó, pra você, passa aí fora. O que você aí, parceiro? Entra em campo, homem. Nem falei nada, esse malandro. Não dá ruim, um monte de troço do cachorro ali, alguém até jogou de vocês cá em cima lá. Achei alguma coisa lá, tem um troção de merda lá de cachorro lá, alguém cá em cima lá, velho. É sério mesmo, sem zoeira. Ali, ó, fala pro Gilmar ali, ó. Ô, Gilmar, segura o tempo, hein. Mas o medo de tirar uns caras pra... porque vai pra forte, tá ligado? Cachorro? Deve ter... deve ter sido aqueles que vem aí no abandonado. Enfim, o medo agora é do vedarem o time lá, porque agora tem 20 caras, a chance de ter um que é muito bom lá no meio. Porque tem um que é tipo amigo de amigo, que é assim, aí eu não sei como é que o cara joga, tá ligado? Falei pro pai, ó, fica de olho, se tu vê que o cara é muito bom, já vai me avisando, já que eu já vou conversando com os caras já. Esse aqui não tem como chamar pra mudar, cara.
Boa!
Hein, Zé? Tempo pro. Bora, piazada, bora! Quem pediu? O piazão moreno ali. É. Mas o que que ele deu? Dois lances. Não falta quanto que ele passou no fim do goleiro. Ah, tá. Isso que eu não tinha entendido. Não tinha entendido. É a lança, pessoal. Tem cuidado com a lança. Falta na marcação. Gabriel! Tem que bater pra fazer o gol, hein? Vai,
resolver na hora, velho. Tem que deixar pra mim, né? Pensa no cara parceiro, velho. Não, ele é. Ô Zé, o tratamento do cara, você não dá. Ele é parceiro. Eu faço questão de você vir quem você quiser trazer. Faço questão. Pessoal, tá vendo, Alex? Se você tiver em casa, me liga. Ah, sabe? Toda vez você vem. Parceiro. Demais, vem da manhã, cara. Já vem, Zé, Pedro. Vamos, não tem certo. Fala, Suárez! Antes que escreve mais. Aham. Uhum. A gente quer fazer, mas ele tá. Tá caro, né? Come on.
Ah!
resto, faz o gostar, velho. Vai, quarta falta. Thank you.
Olha na frente, querido. Olha na frente. Valeu. Ah, não, mas é. E foi? Que foi assim? Vai de gol lá. Vai de gol, hein? Só que eu tava gravado no outro. Aqui, ó. Tem que gravar, tá gravado. Não, pegou o outro ali, mano. Pegou o outro ali, mano. Peguei o problema, mentira. Entendeu? Ó, primeiro gol é esse aqui. Se tivesse gravado, eu fosse falar no lugar desse vídeo, que a qualidade bem melhor. Mas não, se fosse gravado, eu fico top, velho. Não é nada, hoje vamos ver se sai algum golzinho, né? É, hoje tá gravando tudo. Vamos fazer! Vamos fazer! Vamos!
Eu acho que foi o. Eu acho que foi esse aqui agora. Eu acho que é 12? Não. Acho que é o 3. Acho que é o 3 que ficou. Eu acho. Eu acho que é. Com 12? Com 12? Ah, não. Confundi. Como é que tá esse coração aí? Deve estar bagunçado, certeza. Ah, quando... certeza. Só quando te ver, Clamar. Não, certeza. Que bom. Dois minutos. Fizeram o que tinha pra hoje aí. Eu tava engraçado, acredita! Já tá uns 3 minutos que acabou. É que a... aqui deu problema lá, né? Do... É, ele joga em tudo que é lugar. Fizeram os catequistas e ele era Obrigado.